Oi, gente, a gente vai fazer um frango assado. Olha, já ia fazer errado. Vamos lá para a receita. Aqui tem 5 colheres de maionese. 2 colheres de maionese. Maionese? Ou maionese não, é mostarda. Não precisa ser muito, tá? Mexe. Um caldo de galinha. Mas vai cortar ele aqui dentro, tá? Assim, ó. Vai cortar ele aqui dentro. Quando eu cortar tudo, eu volto. Uma colher de sazão. Ou um sazão. Tanto faz. Ou um sazão, é. Um sazão tudo. Vai. Um sazão. Um sazão. Agora mexe. Agora mexe. Três alho, tá? Você pode colocar os temperos que você quiser, viu? E um pouquinho de pimenta do reino, só. Pronto. Agora esse tempero eu vou colocar aqui dentro do frango, tá? Já volto, porque eu tô gravando sozinha e não tem como fazer a mesma coisa junto. Coloquei aqui dentro, agora a gente vai mexer bem. Ah não, deixa eu pegar as batatas aqui, que eu vou colocar as batatas aqui dentro e vou mexer junto com as batatas. Ó, pra pegar gosto nas batatas. Aqui tem quantas batatas? Tem 7 batatas. Eu dei uma lavadinha nelas, tá? 7 batatas pequenas. Vou jogar aqui dentro. E vou mexer, já já volto. Ó, gente, mexi. O cheiro tá uma delícia do tempero. Mexi tudinho. É a quantidade de frango, pode ser da quantidade que você quiser, viu? Mexi tudinho. Vou deixar pegar um pouco de gosto aqui por 10 minutos. E já já eu volto pra... Gente, eu vou colocar só um pouquinho de sal, viu? E vou mexer. Com a mão mesmo, porque minha mão tá limpa. Me dá. Agora eu vou colocar um pouquinho de óleo aqui dentro, tá? Já ficou 10 minutos... Pra pegar o gosto. Vou mexer esse óleo aqui dentro e já volto. Agora a gente vai colocando frango aqui dentro, com jeitinho. E depois a gente coloca as batatas. Lembrando, eu não vou tirar essa pelinha aqui não, viu? Mas ajeitando aqui dentro. E quando ela terminar a gente volta. Quando eu terminar de ajeitar eu volto. Agora eu vou colocar as batatas aqui dentro, tá, gente? Vou colocar as batatas aqui dentro. Quando eu terminar de colocar todas... Agora, gente, se sobrar caldinho dentro da vasilha, você joga aqui dentro. Não desperdiça não, viu? Ó, você pode jogar dentro, tá? Pronto, gente. Eu deixei o fogo ali esquentando um pouco em 280. Agora eu vou colocar no forno. Quando tiver prontinho, eu volto. Agora eu vou colocar dentro do forno. Eu não vou pôr alumínio, papel alumínio, tá? Depois eu volto, quando tiver pronto. E esse foi o resultado do frango. Do frango que é mesmo assado, do frango assado. É assado mesmo. Ai, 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 que engraçado.